Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diogo e seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Diogo Desenha. Nesse vídeo de hoje, pessoal, vou estar ensinando a como desenhar passo a passo o personagem Yellow do jogo Rainbow Friends, tá? Do Roblox aí para vocês passo a passo. Caso queiram ver mais vídeos assim como esse, eu vou deixar um cardzinho aqui em cima, tem uma playlist completa com vários desenhos aí de Rainbow Friends, tá bom? Bora lá então. Primeiro passo para a gente começar a fazer esse desenho aqui é fazer um círculozinho grande aqui para a gente começar a fazer aqui a parte do rosto, da cabeça, né, do nosso personagem aqui. É um círculo mesmo bem básico, tá? Círculozinho iniciado aí, então a gente vai colocar uma linha bem aqui no meio também para a gente poder dividir aqui já o lado esquerdo e o lado direito, tá? Círculozinho oval aqui no meio também, um pouco mais abaixo, né? Desta base aqui do círculo inicial da cabeça. Então a gente fez um círculozinho oval aqui, um círculo grande, tá? E a linha do meio para dividir, certo? Vamos apagar essa parte de cá do meio, já que a gente pode apagar para tirar essa parte do esboço. Vamos fazer agora os detalhes aqui da parte da cabeça. Primeira parte aqui, vou fazer um círculozinho oval aqui, seria uma meia-lua na verdade aqui, ó, para fazer essa base do olho, que é bem simples mesmo, tá? O legal desses desenhos do Rainbow Friends, né? É que são desenhos bem simples de fazer, tá? Uma outra meia-lua também nesta parte de cá. Beleza. Vamos fazer agora um círculozinho de luz aqui nessa partezinha. E um círculo de luz também nesse lado de cá. Depois disso, eu já posso passar o lápis aqui para deixar demarcada essa região, né? Para mostrar aí que essa parte de cá é a base de dentro ali do olho e é toda escura, certinho? Já podemos também apagar essa linha do meio, que a gente não vai precisar usar mais, né? Como a gente já fez a medida dos olhos ali. Eu vou fazer agora aqui o formato aqui da cabeça melhor, tá? Pegamos a linha aqui inicial que a gente fez do círculo, né? Eu vou levantar um pouquinho a partezinha aqui do círculo dele. Nesse lado de cá também a mesma coisa, tá? Ele é bastante um pato, né? Ou um pintinho, talvez, não sei. Se alguém souber qual é o animal aí que ele é, tá? Me respondam aí nos comentários, beleza? Ficou um pouquinho torto. Pode ver que aqui ficou um pouco maior, né? E aqui ficou um pouco menor. Então eu vou aumentar um pouquinho aqui. Pra deixar bem arredondado mesmo essa parte aqui da cabeça dele, tá? Ficou um pouquinho melhor assim, ó. Depois a gente pode pegar a borrachinha e também tá apagando essa parte de cá, ó, pra tirar essa parte que a gente não quer depois, tá? Você pode finalizar primeiro, depois fazer isso também. Aí fica a critério aí de vocês, tá? Já vou retocar agora para ficar bem visível aí para vocês que estão assistindo o vídeo. Certo, feito isso, então, essa partezinha que a gente fez de início aqui do círculo vai ser a base da boca dele. Então a gente faz aqui nessa partezinha de cá uma meia-lua, tá? Pra deixar bem visível aí já. Fazer uma meia-lua até a metade, mais ou menos, aqui. Eu vou fazer uma segunda meia-lua nessa parte de cá para fazer a base do bico dele, tá? A gente vai fechar essa meia-lua até aqui. Certo? Feito a base do bico, então, eu vou fazer uma outra descida para cá agora. Só que a gente não vai fazer ela angulada, vamos fazer ela um pouco mais fina aqui, como se fosse um V mesmo, tá? A gente faz aqui o V, uma voltinha de U aqui, vamos dizer assim, né? Descemos esse V aqui para baixo também, ó. Temos a base da boca, certinho. Vamos fazer nessa parte de cá, ó, a partezinha do bico dele aqui também, na parte de baixo. Mesma coisa nesse lado de cá, a gente vai subindo essa partezinha, encaixando aqui. Ok? Colocamos agora a base dos dentes, tá? Três dentes nesse lado de cá, bem pontudos mesmo, ó. Três dentinhos, três dentes nesse lado de cá também, tá? Bem parelhinho aí, pessoal, ó. Ok? Feitos os três dentes aqui, então, os três dentes no lado de cá, vamos fazer a parte dos dentes de baixo também, tá? Colocamos uma linha aqui. Essa linha vai seguir até aqui embaixo, ó. A gente vai fechar, certo? Colocamos uma outra linha no lado, vamos fechar de novo até aqui. Beleza, vamos fazendo agora algumas linhas aqui para dividir essa basezinha dos dentes, tá? Mesma coisa nesse lado de cá. Ok. Vou fazer a mesma coisa que a gente fez aqui, a gente faz nesse outro lado também. Vamos subir uma linha mais ou menos aqui assim. Leva essa linha aqui para baixo, certo? Fechamos ela aqui. Colocamos outra linha um pouco mais para o lado aqui embaixo também. E fechamos ela aqui também. Para finalizar de novo, a gente coloca as linhas aqui, ó, da parte dos dentes aí do Yellow, tá? Nesse lado de cá
Também. Beleza. Temos os dentes prontos. Vamos fazer a divisória aqui da parte da língua. Ok. E o nosso desenho aqui na parte do rosto vai estar praticamente pronto, tá? Eu vou retocar um pouquinho essa base do olho para ficar bem visível mesmo para vocês. Um pouquinho maior aqui também. Certinho. Beleza. Feito isso, então, temos o rosto finalizado. Só vou encaixar essa parte de cá e aqui também para fechar essa base do rosto. Parte do corpo mais simples ainda, tá? Vou colocar nessa descida aqui, ó, a base do pescoço aqui. E uma linha do pescoço também, que vocês podem ver que ela vai abrindo um pouquinho, tá? Feita a base do pescoço, então, a gente vai colocar um segundo círculo aqui embaixo, ó. Mais ou menos aqui assim, tá? Pra fazer aqui o formato da barriga dele, ó. Beleza? Nesse formatinho da barriga aqui, eu vou continuar primeiro, ó, nessa parte de cá, uma pequena linha mais ou menos aqui assim. Certo? Uma meia lua, né? E nesse lado de cá também. Então a gente faz duas meia luas aqui embaixo, tá? E a continuação dessa meia lua também aqui embaixo, deixando um espacinho entre os vãos aqui, ó, pra fazer a base das pernas do frango. Parece que tá um frango mesmo, né? Colocamos a meia lua aqui também. E nesse lado de cá também, para fechar a parte da coxa e do frango, certo? Para fazer a base das asas, como ele não tem patas da frente, né? A gente faz a curva mais ou menos aqui assim. Vamos levar essa asa um pouco mais baixa aqui, ó. Certo? E nessa parte de cá a gente faz uma pequena voltinha, bem simples mesmo, ó. E vamos encaixá-la aqui assim. Beleza? Nesse lado de cá, a mesma coisa também. Vamos descendo a parte da asa aqui. Fazer esse encaixe mais para baixo, certo? Faz a voltinha nesse lado de cá, a gente vai subindo essa base e vamos encaixar aqui também. A gente vai olhar primeiro, né, ver se ficou certinho aí o tamanho da asa, tá? E a partezinha do corpo também. Fazer um encaixezinho até aqui, certo? Feito isso, então, o nosso desenho vai estar quase pronto. Eu só vou arrumar lá em cima, que eu não achei legal essa parte da curvatura aqui de cima. Eu vou deixar um pouco maior, bem pouquinho mesmo. Caso tiver gostado, né, como ficou antes, pode deixar como tava antes também, tá? Sempre fica a critério de vocês aí, o desenho de vocês é vocês que vão fazer, né? Vocês vão escolher a forma como vocês querem o desenho, tá? Então, encaixe aqui. Ficou um pouco mais... É, ficou um pouco melhor, mas acho que eu vou deixar um pouquinho mais alto ainda, ó. Aí você vai ajustando aí na sua casa também como você quer o desenho, tá bom? Praticamente é isso, tá, pessoal? O que eu vou fazer agora? Vou pegar a canetinha Nanquim, fazer todinho o contorno desse desenho. E logo depois, em seguida, já vou fazer a parte da pintura dele, mais lógico, num vídeo mais rápido, tá? Bem acelerado, porque senão vai ficar muito longo aqui esse vídeo de tutorial, tá bom? Se você gostou do conteúdo, não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo. É a única coisa que eu peço aí pra vocês, em troca do de ter ensinado a desenhar aí, tá? Então deixa o likezinho que me ajuda muito. Se inscreve no canal pra você se ajudar a não perder os próximos vídeos. E também não esquece de tirar uma foto, tá? E me marcar no Instagram. Vou deixar também aqui embaixo na descrição, primeiro link, um curso de desenho que eu sempre recomendo aí para vocês que querem aprender a desenhar de jeito mais fácil, mais simples. Lembrando que esse curso já ajudou mais de 100 mil alunos a desenhar melhor aí, beleza? Aprender a desenhar do zero também, né? Então não esquece de dar uma olhadinha aqui no curso e aproveita, está em promoção, beleza? Forte abraço, muito obrigado pelo carinho de sempre. E até o próximo vídeo. Fui!